numa boa, tu quer investir em Dubai, comprar o teu próprio apartamento ou a tua casa, mas tu não tem ideia do porquê fazer isso, como fazer, principalmente como não cair em furada. Então tu chegou no vídeo certo, porque hoje eu vou ter uma convidada muito especial que trabalha como corretora em Dubai e vai tirar as tuas dúvidas e as minhas, porque eu não entendo nada de investimento, mas ela vai deixar a gente super tranquila e segura para poder comprar e investir aqui em Dubai. Tchê, seja muito bem-vindo ao meu canal. O meu nome é Lizy Bueno, eu sou gaúcha, moro em Abu Dhabi desde 2009 e no vídeo de hoje, então, vamos aprender que sim, agora tá valendo muito investir em Dubai. Então, tu já sabe, te inscreve aqui no canal, ativa o sininho da notificação pra me ajudar a trazer mais conteúdo pra ti e bora pro vídeo! Que hoje eu tenho uma convidada que vai se apresentar agora para nos ajudar a entender sobre investimento em Dubai. Tudo bom? Tudo bem. Por favor, se apresente às criaturas do canal. Meu nome é Mariane, eu sou corretora aqui em Dubai e hoje eu quero te deixar por dentro do que você pode ou não estar perdendo de oportunidades aqui nos Emirados Árabes. Olha, de repente o povo tá perdendo oportunidade mesmo. Bom, vamos começar. Gente, eu sei que isso é uma coisa que tu quer muito saber. O que que tu precisa saber antes de comprar uma propriedade em Dubai? E aí, Mariane, o que que a gente precisa saber? A gente tem que ter em mente que aqui em Dubai a gente tem dois tipos de propriedades. É o freehold e o leasehold. É, leasehold seria mais ou menos um arrendamento da propriedade que você pode ter até 99 anos. Freehold é uma propriedade que é sua, seu filho, seus netos podem herdar sem nenhum problema. A maioria dos projetos trabalham com o freehold, mas é bom ter em mente que também tem... Tem outro também, né? Que então, é... Leasehold. Leasehold. Então, leasehold, eu, a Lizy, e a freehold. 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 É, a maioria dos estrangeiros, praticamente todos os estrangeiros investem na freehold. É mais vantajoso na freehold, justamente porque é a que pode ser herdada, então. Isso. É tá sua, bom. Você comprou ali o terreno. Olha que interessante, eu sempre falei que não tinha, então tem isso. Já faz bastante tempo que tem? Já tem um tempinho já. Então Dubai, eu tava desatualizada. Ah, porque é Dubai, eu sou de Abu Dhabi, por isso. Desculpa. Abu Dhabi eu não sei. Tem áreas também, eu acho que em Abu Dhabi eles estão mudando muito de uns... Então, basicamente, para ti investir tanto Dubai quanto Abu Dhabi são áreas específicas que tu pode. E cada área, então, pode ser freehold ou leasehold. Então, a maioria das áreas freehold vai ser destinada, geralmente, a estrangeiros. Criatura, eu não entendo nada de investimento, mas eu entendo que todo mundo quer um retorno. Então, o quão lucrativo é, Mariane, se eu comprar um imóvel aqui? Vale a pena? Ai, muito. O ROI, que é o retorno de investimento do Dubai, ele gira em torno de 6 a 9%, enquanto no resto do mundo é de 2 a 4%. Nossa. Por exemplo, se você compra um apartamento, esse apartamento custa em torno de 1 bilhão de RUs, o ROI pode ser em torno de... O aluguel pode virar em torno de 70, 80 mil de RUs por ano, que é 7 a 8% do investimento. Aí falando de ROI, é bom falar também dos preços. Por exemplo, em 2017 a gente tinha uma casa, né, uma mansão ali na Palma Jumeira, que é aquela ilha artificial, que custava em torno de 17 milhões. Hoje em dia a mesma casa vale em torno de 23 milhões, são 6 milhões em 6 anos. É muita coisa. É bastante, 6 milhões depois de uma depois de uma pandemia, é muita coisa. É, porque com a pandemia a gente acha que não viu mercado nenhum como Dubai, que cresceu, que realmente se recuperou. Aqui tá tudo normal, nem parece que teve pandemia e tal. O investimento tá uma loucura, em Dubai bateu um recorde ano passado de 500 bilhões, é até difícil de 500, falar esse valor todo, meu Deus. 500 bilhões de RUs, que dá mais ou menos 130 bilhões de dólares. Eu não sei, é muito zero pra mim. No mercado de Dubai, é muito zero. Só foram mais de 126 mil pessoas investindo em 2022. Ou seja, tem muita gente aí investindo realmente, porque quem entende de investimento tá vendo que vale a pena. Nossa, e muito. Do céu. A gente pode dizer então que investir aqui tá valendo a pena, principalmente por causa de impostos. Não se tem impostos. A gente tem imposto agora comercial de 9%. Não atinge ainda real estate, as corretoras.
Então não tem imposto, você vai pagar uma taxa de 4% do governo na compra, dependendo do valor do seu imóvel. Se o imóvel custar 1 milhão, você vai pagar uma taxa de 40 mil de RAS. Acabou. Sim. Não tem IPTU, não tem nada dessas coisas. É por isso que o pessoal tá investindo aqui, então. É. Ano passado a gente teve mais de 5 mil milionários mudando pra cá, não só investindo, como mudando, trazendo a família, vendo ali, ó, de malinha pronta. E agora em 2023, né, a gente tá agora em junho, já temos mais de 4 mil milionários se mudando pra cá. É, a gente pode contar assim, tá valendo investir porque não tem imposto, tá valendo investir porque tá tendo um retorno muito bom, pós pandemia e tudo, e segurança, né? Eu fiz um curso que o rapaz falou exatamente isso. Eu era milionário, não lembro de onde que ele era, onde ele morava, ele disse, eu acordei com uma arma na minha cabeça, meus filhos, minha mulher, tudo. O que que ele fez? Se desfez de tudo, pegou a mala no mesmo dia e veio pra cá. E ele tá investindo aqui por causa disso. Aqui não tem isso, aqui não existe, nem a polícia anda armada. Aqui não existe assalto. Claro, existem. Existe golpe, existe um monte de coisa. Mas assalto, você pode sair com o seu reloginho, pode deixar o seu carro aberto. Não é recomendado, mas você pode deixar em vários vídeos na internet, se você entrar no Love in Dubai, que é uma página bem famosa aqui, a galera deixa a chave na frente do Rolls Royce, assim, e vai pra academia, e volta, e a chave tá lá. Nem a chave foi mexer. É muito seguro, é muito... Isso, então tem puxado muitos investidores de quererem vir pra cá também, principalmente quem tem família. Principalmente quem tem família. Muitos investem, né, não tem necessidade de morar aqui, mas muitos também estão considerando mudar pra cá. Nós temos mais de 120 escolas internacionais. Ou seja, hoje, se você mora em Londres e você quer ter uma escola, você quer colocar seu filho numa escola canadense, você tem que se mudar pro Canadá. Se você mora no Canadá, você quer que o seu filho estude numa escola francesa, vai ter que se mudar pra França. França. Aqui não, a gente tem mais de 120 escolas internacionais, mais de 40 universidades internacionais nos Emirados Árabes Unidos. Então, assim, é um monte de coisas pra relacionar não somente no investimento financeiro, mas na segurança, na educação das crianças, na segurança até da esposa, todo mundo, né? A gente hoje em dia pensa, a habilidade de viver aqui, trazer a sua família pra cá. E a gente tá falando de um país que lida com mais de 200 nacionalidades, ou seja, é um mini mundinho. Eu costumo falar que Dubai é um mini mundinho, você tem tudo, tudo que você quiser aqui. Pela localização geográfica aqui, nós estamos próximos de 4 bilhões de pessoas. Bilhões de pessoas. É muita gente. É muita gente. É muito número, eu sou péssima em número, sou péssima em matemática. Então a movimentação aqui também é grande turista. Agora, né, o verão. Aqui no verão é um pouco quente, mas eles... Tem até chuva artificial tem aqui. É, nossa, choveu agora de noite, gente! Eles estão fazendo chover pra mudar um pouco o clima, porque realmente no verão é bem quente. Mas o governo é muito empenhado. Quando eu falo de empenho, eu falo de um governo de excelência. Eu nunca vi nada parecido. Aí uma diferença, então, que a gente já viu também sobre Dubai e Abu Dhabi, que tu me contou que Dubai também tem uma parte que tu pode comprar um imóvel, mas o governo é que toma conta dessa conta. Como é que é essa parte? Você pode explicar? A gente tem o escrow account. Por exemplo, você compra um projeto na planta, um off-plan. Em Dubai a gente tem muito projeto na planta, a gente tem muitos projetos off-plan, porque é uma cidade relativamente nova, né? Então é muito bairros, muitos bairros que ainda não existem, é muitas ruas que ainda não existem. Então eles estão construindo ainda a cidade. A gente está falando de uma cidade que está em construção há 30 e poucos anos. Então é relativamente nova. A maioria das coisas que... Esse restaurante não estava aqui... Esse lugar não estava aqui há 5, 10 anos atrás. O país tem 51 anos, você fez 52. E Dubai está em construção há quanto tempo? 30 e poucos anos. É muito pouco tempo para tudo que eles já fizeram, para todos os incentivos que tem. Então, para quem investe e entende dessa parte, é um mercado... fala com ela. É um mercado relativamente novo. Então, quando a gente tem um mercado novo, a gente espera sempre um ROI, né? Um retorno de investimento alto. A gente espera os preços dobrarem. A gente teve essa depressão em 2008, né? Que o mundo... né, sofreu, Dubai sofreu, todos os países sofreram. Todo mundo. Mas Dubai, ela... eu não sei, O planejamento, eu acho, deles, né? A visão. É uma coisa inexplicável essa visão que eles têm de futuro, de planejar, né? Porque em 2011, quando o mercado retomou... eles se recuperaram muito fácil. Em 2023, as casas, apartamentos subiram em torno de 40, 60%. Nossa.
Que era pra ter sido totalmente o contrário, né? Não, é. Incrível. Claro, sofreu ali, né? A gente tem na, uma mobilidade, né? O mercado deu uma balanceada, né? O mundo inteiro, né? Em 2021, mas se recupera de uma maneira que. Eu não recomendo ninguém vender nada aqui, nem depressão, nem problema nenhum. Segura que depois recupera mais forte. Ó, eu posso falar nisso que eu vi o pessoal vendendo um apartamento que eles compraram por 1,5 milhão. É um kitnet, que nem em Abu Dhabi, não tem nada de luxo. Aí estavam vendendo desesperado por 700, só que hoje já tá 1 milhão de novo. É? Então a pessoa no desespero, achando que o mercado tava caindo, ela acabou perdendo. Uhum. É. Tá. Quem sabe investir, né? Quem paga aluguel aqui sabe o preço que tá pagando. O quanto que subiu. Muito. Muito. Então imagina, você investiu lá em 2021 em um apartamento de 2 quartos. Pagou 1,2 milhão. Mesmo apartamento, 6 anos depois, pode estar valendo em torno de 1,7 milhão. Com retorno de ROI agora de 14%. Imagina. Do valor que você pagou no apartamento. Então, vale muito a pena. Não criatura. É que os russos estão... Ah, russos, canadenses estão vindo muito pra cá, né? Canadenses, por conta das taxas, por conta dos impostos, por conta de tudo, né? É tudo hoje em dia, porque... Se eu posso falar todos os... O pessoal reclama do calor aqui, mas o pessoal do Canadá reclama do frio lá, então eles acham melhor vir pra cá. É imposto. É imposto, é muito imposto. Tudo em torno de dinheiro. Tudo em torno de dinheiro. É imposto, é segurança, é a chance de viver com a sua família. Oportunidades. Um lugar que só cresce. Negócio. Querendo ou não, também Dubai, por estar no meio e essa facilidade das pessoas irem e voltarem. Isso. É muito negócio, é muito mais fácil de tu fechar negócios também. É muito mais fácil. Tia, então vamos voltar um pouquinho agora numa outra parte pra tentar entender, que essa é a intenção do vídeo aqui, né? A gente dá informação pras pessoas, porque assim como no Brasil, as pessoas compram imóveis na planta, compram imóveis prontos. O imóvel pode ser dela, ela pode vender depois, ou ela pode herdar, tem de tudo, né? Como é que funciona aqui? Então, aqui a gente tem o off-plan project, que são as propriedades na planta. Como eu te falei, é um país relativamente novo, então muita coisa aqui ainda está sobre construção. Então você tem essa chance, essa facilidade, né, de pegar algo que ainda não está pronto. Então a gente também tem os planos de pagamento, que são sem interesse. Seria sem interesse de taxas, de juros. Isso, você paga geralmente 60% a 70% durante o projeto e 30%. Tem muitos planos agora, se você consegue pagar até os últimos 30% depois de receber o seu apartamento. O próprio projeto aqui é um pouco, se não muito diferente do Brasil. Um projeto na planta que demora em torno de 2 a 3 anos para ficar pronto. É seguro. O governo cuida de uma conta chamada escrow account. Eu não sei o termo em português, mas é uma conta que o governo cuida, ou seja, o dinheiro que você depositar para essa empresa, o governo que vai liberar somente para ele usar para construir ou pro marketing. E se ele não entregar, que é bem raro, eu particularmente, Maria, não conheço nenhum caso, o governo te devolve o seu dinheiro. É super seguro porque o governo é que tem toda a administração do dinheiro. Sim. Não é nem o investidor, nem a construtora. É a lei ao seu favor. Quais são as diferenças de propriedades prontas e propriedades na planta? Uma propriedade pronta, você precisa... Não tem muita diferença, mas você precisa do dinheiro, né? Você precisa estar com cash, com dinheiro ali. Se a propriedade vale 2 milhões, você precisa estar com os 2 milhões. Ou você precisa de um empréstimo bancário. Como somos estrangeiros, o empréstimo bancário pode ou não ser complicado, ou pode ser fácil, dependendo como você consegue provar ali o seu fluxo de dinheiro no seu país de origem. Mas tem ali em torno de 5 a 6% de juros. Obviamente, né? Você está pegando um empréstimo, você vai ter que pagar para o banco. Off-plan projeto não. Você paga o que o imóvel vale, e quando você beira as chaves, você pagou como se você tivesse pagado em nota, em... À vista. No valor original, você não paga nada além disso. Muito importante! O que eu preciso de documentação pra investir em Dubai? Passaporte. Acabou! Só isso! Passaporte, dinheiro. É isso. Tem dinheiro, tem passaporte, tem tudo. Você não precisa nem vir pra cá, você consegue... Claro, propriedades prontas é muito importante você estar aqui. É importante não, tem que estar aqui. Mas o projeto não, você não precisa nem... Eu só preciso de uma cópia do seu passaporte.
E a movimentação, você consegue pagar até mesmo com cripto. Dubai tem um movimento alto de cryptocurrency aqui, né? Você consegue pagar com Bitcoin, com Ethereum, com... Eles têm essa... A gente costuma falar que Dubai é o king das cripto. Tia, agora a gente quer saber se tu já deixou o like nesse vídeo com esse monte de informação. Dá pra comprar imóvel sem estar aqui? Dá pra pagar com cripto? Dá pra ter o imóvel pra ti, pra sempre o teu filho herdar? Tem um monte de informação valiosa aqui, o mínimo é isso, hein? Um like. Muito, muito, muito mais, só que a gente vai ficar o dia inteiro aqui falando. Então, pra quem quer saber mais informações, eu vou deixar aqui na descrição o contato da Mariane. Tu vai falar com ela, vai tirar tuas dúvidas, tá bom? E claro, aqui na descrição desse vídeo também, escreve, porque nós duas vamos estar respondendo vocês a todas as dúvidas. Mariane, muito obrigada. Obrigada por compartilhar com a gente todas as informações, porque não é fácil. Eu sou péssimo em investimento, em número, e o ideal é isso, ter alguém que entende pra passar a informação gente, correta. Gente, teve uma palavrinha ou outra ali que eu confundi, é que toda a minha experiência está em Dubai. Então, até eu falei pra Lizzie, eu tô acostumada a falar várias inglês, então eu fico confusa, por mais que, claro, minha língua original é meu amado português. Mas é uma coisa natural de quem mora aqui, gente. É natural. Sai em inglês, sai em árabe. Tudo que eu aprendi sobre real estate, tudo que eu aprendi foi aqui, foi... Foi em inglês, é. É, os cursos, tudo que a gente faz, né? Mas é chique, eu tô gente. Aqui. Eu tô aqui, qualquer coisa que vocês. Qualquer pergunta, qualquer assessoria que eu possa dar, eu tô muito feliz em ajudar. Obrigada, lindona. Tchê! Espero que tenha gostado das informações e até o próximo vídeo. Tchau.